nosso canal Maria Carola Babies. Hoje é um dia muito especial. Nós vamos trazer uma semana de muitos vídeos para vocês, porque nós estamos comemorando os 10 mil inscritos. Obrigada a todo mundo que está aí com a gente. Obrigada por estar fazendo parte do grupo Maria Carola Babies, tá? E aí, em comemoração lá no grupo, a gente fez uma votação e ganhou vídeo todos os dias. Nós vamos trazer hoje para vocês, vai ser esses shortinhos muito gracioso. É um shortinho social que uma das seguidoras pediu lá pra gente, foi a Simone. Ela pediu se não dava para colocar na fila. E realmente é um vídeo que ia ajudar muita gente aí, né? Então, pra não ficar muita coisa, muito enrolação nesse vídeo aqui, é um vídeo rápido e é de uma aula muito legal. A única diferença é o seguinte, lá a roupinha foi feita no linho. E como eu falei que eu não pude ir pra Goiânia, então eu tô fazendo ele no percal, tá? Também dá pra fazer no percal, no tricoline, dá pra vocês fazerem também na sarja, no jeans, tá? Usa a criatividade de vocês e faça. É claro que pra ficar social, o ideal seria usar o linho mesmo, né? Então, gente, vamos pra nossa aulinha, mas antes não se esqueça, deixa lá sua curtidinha. Se quiser compartilhar isso aí, compartilha esse vídeo pra muita gente poder chegar e sair, pra todo mundo poder ver que aqui na Maria Carola a gente tá fazendo vídeo e o mod é de graça. E vai ajudar muita gente aí, se Deus quiser, né? Se inscreva, se você ainda é novo no canal, se inscreva, acione o sininho pra você não perder nada do que tem pra vir, tá? E interage com as nossas redes sociais. Tem o nosso Instagram, siga a gente lá no Instagram, tem o nosso grupo, né, de apoio ao canal. Vai pra lá, que lá também nós deixamos os moldes, nós ajudamos umas às outras, postamos as nossas fotos, tiramos dúvidas, tá? Quer falar com a gente? Entra lá no grupo, tá? Aqui, pessoal, é a parte da frente, ele tem uma falsa barguilha, tá? E o bolsinho dele é o bolso faca. Aqui a gente vai colocar preguinhas na hora que for fazer. Então eu cortei direito com direito, espelhado, cortei duas vezes a frente. Duas vezes as costas também espelhado, direito com direito. Aqui na perna, ó, ele tem um desenho, não tá... Eu cortei na correria, então tá meio assim, desigual. Mas o molde vai chegar direitinho aí pra você, tá? Essa partezinha aqui, ó, ela tem realmente um desenho diferenciado, exatamente por causa da barra italiana, tá? Aqui, ó, é o espelho do bolso, é a parte que fica visível, né? Corta duas vezes espelhado. Aqui é o forro do bolso, duas vezes também espelhado. Então, aqui, né, são os passantes, vai precisar só de três. Aqui é o cos nas costas, duas vezes espelhado também, e o cos da frente duas vezes espelhado, tá bom? Então, pessoal, ele é fácil como todos os outros shortinhos que a gente já fez. Não tem muito segredo, não tem mistério. Eu vou mostrar o jeito que eu achei melhor fazer, inclusive porque tem iniciantes no grupo e no canal. Agora, se você tem o seu jeito, faz o seu jeito, tá bom? Usa a sua criatividade, usa tecidos diferentes, faz combinações com camisa, com túnica. Vai chegar uma túnica muito legal aí no canal para os meninos, tá? Então vamos fazer o nosso composê e vamos fazer essa peça para poder ficar show de bola. Vamos para a aula. Esse aqui, eu vou começar pela parte da frente, tá? Essa parte então aqui, nossa, hoje tá cheio de bichinho aqui. Tá, choveu e agora tá fazendo calor, então pensa. Aqui, pessoal, ó, é a parte do bolso faca, tá? Ele é atravessadinho. Desse lado aqui uma falsa barguilha e o nosso gancho. Nós vamos passar uma costurinha aqui, arrematando no começo. Vem subindo, para aqui a agulha, vira o seu trabalho e faz todo o contorno da sua barguilha até aqui em cima e arremata. Vai fazer isso na reta. Eu arrematei no começo e passei a minha costura e aí eu vim aqui e dei piques, ó, tá vendo? Tá cheio de piques aqui, né? Até aqui em cima eu dei pique. Mas o mais importante é esse pedacinho aqui, ó. Você tem que vir dar um pique bem perto. Bem perto aqui de onde chega a sua linha, tá bom? Cuidado pra não pegar na linha, tá? Se pegar, tem que voltar e costurar de novo. Agora eu vou chegar na minha overlock ali e vou começar passando aqui a overlock. Quando eu chegar nessa parte aqui, eu vou abrir assim, gente, ó. Vem aqui, passa aqui e deixa a máquina continuar fazendo o desenho todinho. Vou passar o overlock em toda essa parte aqui. Eu passei então a minha overlock por toda a extensão do meu trabalho, tá vendo? Agora eu vou abrir essa parte aqui, ó. Eu gosto de deixar minha barguilha virada pra cá, que é a forma tradicional mesmo, é ela virada pra cá, tá? Ó. Veja.
Eu tô de frente pra cos aqui pra cintura, né? E a minha barguilha tá aqui pro lado esquerdo, tá vendo? Eu vou acertar a minha barguilha bem retinha aqui, ó, pra ela ficar certinha aqui no lugar, tá? Se você preferir, você, ó, aqui é onde ela faz a curvinha, tá? Ela tem que ficar retinha assim, ó. Eu venho aqui onde ela vai ficar retinha e ponho só um alfinete aqui pra segurar, não sair do lugar, tá? Então, o que eu vou fazer aqui, ó, eu vou jogar minha costura toda pra cá, toda pra lado da minha barguilha, ó. Essa costura que a gente fez, a gente joga pra cá. A gente abre bem aqui a perninha e vamos fazer o pescoço que a gente costuma fazer sempre nos shortinhos, tá? Vem aqui, dá uma arrematadinha e vem passando bem juntinho dessa costurinha. A gente vai passar uma costura, um pesponto pra poder segurar esse trabalho aqui, essa costura, a costura que nós fizemos pro lado de cá, tá? Quando chegar aqui que você sentiu a barguilha, ó, dá pra sentir o desenho da barguilha, tá aqui, ó. Você passa um pouquinho, mais ou menos um centímetro pra dentro, para a sua agulha e você vai fazer o desenho da barguilha até aqui em cima. Arremata. Aí você vai descer ao contrário, arremata, mais ou menos a distância de meio centímetro, você vai voltar fazendo todo o desenho que você já tinha feito da costura que você fez, acompanhando a sua costura, e vai acompanhar até chegar lá embaixo no gancho, tá? Eu vou fazer na máquina e vocês vão lá pra vocês verem como é que é. Então tá aqui a minha frente, né, ó. Eu joguei pra cá a minha costura, tá tudo lá pra esquerda, mesmo lado onde tá a minha barguilha, ó. E vou começar aqui, tá vendo? Tá rente a minha costura, ó. Remato, ó. E vem o seguinte. Essa minha linha, o que eu tinha pra fazer essa roupinha aqui, ó, ela é um pouco mais escura que o tecido, eu não tinha da mesma cor. Mas como é aula, não tem problema, tá? Mas pra vender, o ideal seria você colocar da mesma cor, tá? Alfaiataria é assim. Tecido de qualidade de alfaiataria mesmo. Procura nas lojas que você costuma comprar, que vai ter. Ou o linho, que é o mais comum que a gente conhece, né? E a linha tem que ser exatamente igual, tá? De preferência, compre linha de poliéster, que elas são melhores e demora mais, não arrebenta com facilidade. Ó, então eu parei meu trabalho aqui, virei, tá vendo? Desci a agulha, virei meu trabalho, ó. Tô sentindo a minha barguilha tá aqui embaixo, ó. Barguilha tá aqui, vou fazer o contorno da barguilha, ó. Tem dificuldade? Para, ó. Levanta, vira um pouquinho. Dá mais uns pontinhos, ó. Levanta, vira mais um pouquinho, mais uns pontinhos, tá bom? Então não precisa ter prática pra fazer isso aqui não, tá? Fez essa volta, você vai até ali em cima e prende a sua barguilha. Ó, minha barguilha tá aqui, eu tô costurando aqui, olha a distância que tá, tá vendo? Olha a minha barguilha aqui, ó. Tá vendo? Eu tô costurando pra cá, mais ou menos um centímetro pra dentro. Arrematei ali, certo? Agora eu viro o trabalho e vou voltar tudo de novo. Olha o desenho da barguilha. Eu vou acompanhar fazendo um pezinho de máquina, ou meio centímetro, ó. Vem aqui, remato e vem descendo, ó. Ó, tá vendo? Tá encostando aqui na minha costura, meu pezinho, ó. Faz devagarzinho que você vai conseguir, ó. Aqui eu tô virando devagarzinho. Pode parar o trabalho aqui se quiser e vem virando assim de pouquinho, que nem eu te mostrei aquela hora, ó. Faz um pouquinho aqui, depois faz mais um pouquinho. Até chegar aqui mais ou menos da distância de meio centímetro dessa costura. Aí você para, desce a agulha, vira o trabalho e vou descer meu pesponto até lá embaixo, ó. Tá vendo? Prendendo aquela costurinha que eu fiz a primeira. A costurinha daqui de baixo, ó. Olha lá, eu prendi essa costurinha aqui, tá vendo? Então, olha que legal ficou. Uma falsa barguilha, tá vendo? Parece que tem um zíper aí dentro. Posso tirar aqui meu alfinete e agora nós vamos colocar os bolsos. Ficou assim então a nossa frente, né? Nós vamos pegar agora o nosso bolsinho? Vamos pegar. Direito do bolsinho com o direito da roupinha, vamos posicionar nessa lateral assim, tá? Arrumadinho ali. E vai ficar exatamente certinho no lugar, tá? Você vai vir aqui, vai passar uma costurinha, arrematando do começo até o final, dos dois lados. Então eu arrematei no começo e no final e costurei no limite aqui o meu bolsinho. Se você ver que tá tendo alguma sobra, você deixa isso aqui certo, mas você deixa sobrar pra lá, tá? Pra cá não, que deixa certinho. E passa a costurinha. Agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar o forro do meu bolso e vou jogar ele pra cá, ó. Você vê que a costurinha ficou aqui, né? Ó, a costurinha tá aqui. Joguei pra cá, certo? Como é um percal aqui, eu só tô passando a mão aqui firmando ele, ó. Se for um linho, passa no ferro, tá? Ele vai ficar bem assentadinho. Você vai passar uma costurinha beirando essa costura primeira que nós fizemos segurando o bolso. Vamos passar uma costurinha de pesponto aqui, ó, pra segurar
a costura de baixo, ó, bem aqui, tá? Vai ser o acabamento. Porque quando você virar, não dá pra você ver que teve um acabamento nessa barrinha aqui do bolso. Você vai fazer pelo avesso. Então, por aqui você vai passar bem rentezinho uma costurinha. Arremata no começo, no final, e passa rentezinho. Vai fazer isso dos dois lados. Ó, vai ficar assim, tá vendo? Um leve desenho aqui só, tá? Veja, viu? Bem acabadinho aqui, segurando essa costura pro avesso. Agora, a gente vai pegar e colocar ela no lugar. Vou virar esse trabalho aqui pro avesso, pra vocês verem. Se quiser passar no ferro, passa no ferro, tá? Bem aqui essa costurinha sentadinha. Se não, não precisa também não, aqui no meu caso, que eu tô fazendo percal. Ó, eu só vou passar o dedo aqui, ó, unha, ó. Já tá sentado, tá? Agora eu vou pegar o espelho do bolso. E vou posicionar o direito com o direito do bolso aqui. Vou posicionar certinho aqui nessa pontinha e na outra, ó. E vou passar. Só que eu vou passar só nele. Pera aí, deixa eu te mostrar. Pera aí que eu já... Direito com direito aqui. Aqui na máquina, ó. Vocês vão vir aqui na máquina. Juntar aqui pontinha com pontinha. E vão passar esse lado curvo. Arrematando aqui no começo. Faz toda essa volta. Termina no final arrematando. Vai fazer isso dos dois lados e vai passar o acabamento. No meu caso eu tô usando o overlock. Passa o seu acabamento aqui. Vai ficar assim, tá vendo? Veja aqui do avesso, eu já passei meu acabamento, minha costurinha, meu acabamento, né? E aqui do direito, ó. Tá? O que que você vai fazer agora? Você vai ali na máquina, vai passar uma costura aqui, ó, firmando o bolso na parte de cima. E vai passar uma costurinha firmando o bolso na lateral, tá? Aqui eu já vou colocar também a minha etiquetinha de apresentação, que é aquela etiquetinha bordada que segura o meu tag do lado de fora da roupa, tá? Firmei então as laterais e passei, coloquei a minha etiquetinha de apresentação aqui, tá vendo? Aqui também tá firmadinho, ó. Agora nós vamos colocar o cos igual a gente fez os shortinhos biba, tá? Então, o que eu fiz aqui? Eu peguei o meu cos da frente, ó, esse é o cos frontal, dobrei ele no meio. Vou posicionar ele no meio do trabalho, ó, no meio do trabalho, tá? Essa linha aqui, ó, essa dobra aqui é o meio. Aí você vai dobrar aqui no meio, ó. Segura aqui essa partezinha aqui com um beliscãozinho só, se for o caso, ó. Só colocar o dedinho aqui e aí eu vou abrir até chegar aqui no limite do meu trabalho, ó. Tá bom? Então a minha prega vai ficar exatamente aqui, ó, no limite do meu bolso, tá vendo? Ó, vou mostrar pra vocês, vou erguer, ó, aqui. Só que eu quero que essa prega fique virada pra dentro, então eu vou pegar ela aqui e vou virar pra cá. Tá? Assim. Ó, vamos conferir se deu a metade mesmo, ó lá. A metade certinha, tá vendo? A prega que você prende com seu alfinete e ele tá pronto. Só que aqui, gente, eu quero duas pregas, não quero uma só, eu quero duas. Então eu vou fazer assim, ó. Eu achei o lugar ali, eu vou colocar uma preguinha pra cá. E depois eu vou colocar mais uma. Nesse limitezinho aqui, tá? Ó, você vem aqui e observa se tá dando de novo o meio do trabalho, ó. E prega aqui com o alfinete. Mas daqui eu vou fazer com duas pregas. Se você quer... Ah, não quero duas pregas, só quero uma. Faz do jeito que eu passei a primeira. Faz uma preguinha só, tá? Aqui eu vou passar uma costurinha e vou prender ela aqui. Ó, do outro lado, a mesma coisa, ó. Põe aqui no meio do trabalho, pra lá, certo? Eu vou até ali achar o meio. Achei o meio, certo? Eu vou vir com essa ponta aqui, ó, até aonde tá o limite aqui do meu cos, ó. Vem aqui, tá vendo? Ó, o meu limite é esse. O espaço que eu preciso deixar pra prega, ó, tá aqui atrás. Eu vou virar ela pra dentro, porque eu quero ela virada pro lado do zíper, que falso zíper, né? Que é uma falsa barguilha, né? Eu não quero ela virada, aliás, eu quero ela virada pra fora do bolso, não quero ela virada pro zíper, tá? Então, esse é o espaço da minha prega, certo? Aqui é o meinho, bem no meio, ó. Vamos lá ver se tá certo, ó. Meio até a pontinha, tá certinho? Só que nesse espaço, eu quero duas preguinhas. Então, eu vou deixar onde tá ali a primeira. Vou só colocar mais uma aqui no mesmo espaço que eu gastei. Uma do ladinho da outra. E pronto, tá? Se você quiser marcar lá, colocar marcação, as duas, para as duas ficarem iguais, você pode colocar, tá? Ó. Tô colocando uma bem do ladinho da outra aqui. E aquela de lá, ela ficou espaçada que eu acabei tirando do lugar. Vou lá de novo, arrumar ela, ó. Tá vendo aqui? E essa aqui, ó, eu vou voltar aqui, que eu tirei ela do lugar. Vamos lá. Que eu ensinei pra vocês. Vamos pegar aqui, vamos tirar, achar a dobra aqui, né?
Tá aqui, ó, meio, certo? Ponto e ponto, ó. Esse espaço aqui é que eu vou fazer as pregas. Então, eu vou fazer uma preguinha que tá aqui no meio, ó, deixar ela aqui, e a outra eu dobro por cima. Uma encostadinha na outra, tá, gente? O shortinho social, esse negocinho aqui, essa preguinha aqui, ó, é o charme dele. Do shortinho social. Tanto faz pra menino ou pra menina, tá? Esse shorts, inclusive, gente, se vocês quiserem fazer pra menina, também fica legal. Pra usar com paletózinho, sabe? Então, aqui tá a minha metade, deu certinho aqui. E aqui também deu minha metade, deu certinho aqui, tá? Vou passar lá na máquina, uma costura segurando minhas preguinhas pra elas não saírem do lugar, tá? Passei uma costurinha prendendo, então, as minhas preguinhas aqui, tá? Ó, se você já for desenhando, no caso, eu tô fazendo com um tecido que vinca, né? Ó, já tá até vincando, tá vendo? Já tá no lugar, já, ó. Agora, eu vou pegar os passantes, ó. Passante, gente, é igual fazer... Igual a gente faz aquelas alcinhas, é a mesma coisa, ó. Vou pegar aqui, ó, dobrar ele no meio, tá? Vou vincar. Tá? Essa forma que eu tô fazendo aqui agora, ó, é a melhor forma de a gente fazer, porque ele fica exatamente igual em todas elas. Então, quando você for colocar um passante aqui, não vai ficar um largo e um fino de lá, né? Vai ficar iguais, ó. Então, eu vinquei o meio. Se você tá fazendo um tecido que não vinca na unha, que nem eu tô vincando, passa o ferro, tá? Aí, você vem aqui, ó, e encosta essa parte aqui. E encosta o outro lado aqui. No primeiro vinco que nós fizemos, tá vendo? Ficou que nem um viés, tá vendo? Que nem um viés, né? Agora, a gente vai dobrar de novo. Certinho, um sobre o outro, ó. E vamos passar uma costurinha bem aqui na beiradinha pra cá. Depois vira o trabalho e passa a costura desse lado aqui, tá? Então, vai passar a costura aqui e costura aqui. Vai ficar assim, ó. Todos eles iguais, tá vendo? Passa bem na beiradinha. Agora, nós vamos posicionar o nosso passante. Exatamente quando termina aqui o seu bolsinho, ó, na parte de cima no cos, vamos posicionar ele aí, tá? Coloca um desse lado, que na frente vai dois. E um do outro lado. Esse você reserva que nós vamos colocar depois nas costas. Então, aqui. Pronto. Vamos passar uma costurinha e vamos prender ele lá. Ó, eu tô fazendo devagarzinho, porque tem iniciantes no nosso canal, né? Que tá acompanhando também o vídeo fazendo com a gente. Se você já tem mais experiência, na hora que você dobrar o bolso, você já faz a prega, já põe o passante, tá? Já fica aí do jeito que você quiser, que você tá acostumado a fazer, faça, tá? Isso aqui é porque tem iniciantes no canal, e aí elas precisam, a gente tem que fazer devagarzinho pra elas irem pegando, tá? Vou passar a costurinha e já volto. Aqui, eu coloquei meu passante, firmei ele aqui, né? Um de cada lado. Agora, nós vamos pegar o nosso cos frontal, ó. Vamos colocar um sobre o outro, direito com direito. E nessa parte de cima, a gente vai passar uma costurinha na reta, arrematando no começo e no final. Meio centímetro, tá? De fora a fora. Passei a costurinha de fora a fora. Vai ficar assim, tá? Eu vou pegar agora o direito do nosso cos, vou colocar sobre o direito da nossa calça. E vou começar aqui, ó, arrematando no começo e venho passando uma costurinha, colocando, arrumando todo o nosso cos até o final. Vai ficar assim, tá vendo? Peguei isso aqui, joguei direito com direito, passei minha costurinha, vai ficar assim, tá? Prendi tudo direitinho, escondi todas aquelas costurinhas que eu fiz pra segurar todas as partezinhas que a gente colocou aqui. Tanto a preia como o passante, ó, tudo lá pra dentro, a minha costurinha, tá? Agora, olha só, nós estávamos assim, né? A costura tá virada pra cima. Eu joguei todo o cos pra cima, tá vendo? Nós vamos passar um pesponto bem, imagina, bem na beiradinha mesmo. Abre bem a costura pra baixo. E vamos passar bem aqui na beiradinha um pesponto segurando essa costura pra cima. Vem aqui, passa arrumadinho, abrindo toda a costura. Arremate no começo e no final bem pequenininho, tá? Ó, passei um pesponto bem na beiradinha mesmo, tá vendo? Bem pertinho da costura, tá? Vamos reservar agora essa parte aqui e vamos pra parte das costas, ó. Deixa aqui do lado e vamos pra parte das costas. As partes das costas é bem simples, como todas as outras partes de costas que a gente faz. A gente vai arrematar aqui no começo, sobe a costura em todo o gancho, arremata aqui no final. Vai dar piques e aqui eu vou colocar minha etiqueta de composição. Ficou assim, pessoal? Passei minha costura e dei meu acabamento, né? Já coloquei também minha etiquetinha de composição. A etiquetinha de composição é do parceiro do nosso canal, da LGTS. A LGTS é que fornece as etiquetas para minha marca há mais de 10 anos, tá, pessoal? Tá precisando
de etiquetinha, entre em contato com eles. Olha essa etiqueta, esse modelo. Ele tem todos os tamanhos aqui, tá vendo? Eu venho aqui depois com a caneta e circulo o tamanho que eu tô usando. A minha logo, a minha marca, tá? Então, ele não tem, eles não fazem só etiqueta, eles fazem tag, cartão de visita, fazem caixas personalizadas, sacolas personalizadas. Você está precisando de algum desses serviços, entre em contato com eles. Os dados da RGTS estão na descrição do nosso vídeo. E fala com a Juliana que ela vai adorar atender vocês lá, tá? Então, pessoal, eu passei minha costurinha e meu acabamento, certo? Pelo lado direito agora, eu vou pespontar aqui, ó. Jogo para um dos lados a costurinha, vou jogar pro lado de lá. Essa costurinha aqui que nós fizemos com acabamento. E vou passar um pesponto na beiradinha aqui, numa costurinha, ó. Pesponto é uma costurinha. Outro dia me perguntaram o que é um pesponto. É uma costurinha que a gente passa segurando uma outra. Então, essa aqui é a primeira costura, eu vou passar uma costura segurando ela. Aqui embaixo, bem na beiradinha aqui, ó, eu venho passando o meu pesponto até aqui em cima. Chegou aqui, eu volto com o pezinho de máquina, passando a segunda costura. Vou deixar duas costurinhas em todo o gancho, tá? Passei então as duas costurinhas, tá? Uma bem aqui margiando e a outra descendo. E a parte das costas ficou pronta. Agora eu vou colocar aqui, ó, o meu cos. O meu cos traseiro. Do jeito que eu fiz lá naquele do direito, né, o da frente, eu vou fazer esse aqui, ó. Vou colocar um sobre o outro, passar uma costurinha aqui, de um lado até o outro, limitando o meu direito com direito, tá? Direito com direito. Limitando a minha canaleta do meu cos, tá? Porque esse cos aqui é de elástico e eu vou fazer canaletas nele pra poder passar o elástico. Passei então minha costurinha de fora a fora, arrematei no começo e no final. Agora você pode vir aqui, ó, abrir bem essa costura, gente, ó, bem abertinha mesmo. Vinga, se for o caso, com a unha ou passa no ferro, né? E deixa ela bem aberta mesmo, arrumadinha aqui, ó. Vai passar ela na reta e vai fazer uma costurinha margeando essas duas costuras aqui direitinho, bem na beiradinha, bem aqui na beiradinha mesmo, ó, segurando a costura que você fez pro lado do direito. Passei a costura bem na beiradinha mesmo, tá? Vou abrir agora aqui. Tá vendo a minha costa aberta? Mas ele tá vincado já aqui, porque eu já passei uma costurinha na beirada, né? Esse direito eu vou colocar sobre o direito da calça, sim. E do comecinho ali eu venho, arremato, direito com direito. E venho fechando toda essa beiradinha aqui, ó, da calça, tá? Passei minha costura arrematando no começo e no final, tá? Prendi aqui meu cos, ó lá. Fica assim, tá? Agora aqui você vai jogar tudo pra cima, que nem a gente fez no começo, no na frente. E vamos arrematar essa costurinha aqui, ó, ficando pra cima. Vamos arrematar ela aqui, pespontando de ponta a ponta. Passei minha costurinha aqui e limitei a parte de cima e olha, a parte de cima e de baixo, tá? No costa, tá vendo? Então eu prendi a costurinha que eu fiz aqui e prendi a costurinha que eu fiz aqui também, juntando com a parte de baixo, certo? Então meu costa tá colocado, ó, tá vendo? Já tá certinho ali. O que que eu posso fazer? Ó, eu posso usar aqui dentro um elástico desses largos, passar de fora a fora, corto na medida, né? Passo de fora a fora. Eu posso já vir aqui assim, ó. Vou mostrar pra vocês, ó, no avesso. Tá vendo? Aqui eu não dei acabamento nenhum, que no bibar a gente passou overlock, né? Nesse aqui nós vamos fazer overlock. Vamos fazer uma dobrinha assim, ó. E por cima dessa outra costurinha nós vamos fazer o pesponto, tá? Assim. Você pode já fechar essa aqui, fazer essa canaleta, ó, todinha aqui, passando a costurinha. E colocar um elástico grosso, tá? Eu não vou fazer isso, porque esse elástico que eu comprei, ele é muito molenga. E toda vez que eu ponho aqui dentro, ele dobra e fica assim, uma coisa embuchada aqui dentro, sabe? Então, o que que eu resolvi fazer nesses shortinhos? E eu vou te dar dica, porque você pode fazer das duas formas. Ou você põe esse elástico mais largo, se você conseguir achar um mais firme, né? Ou então, você vem aqui e faz aquelas canaletas. Lembra que nós fizemos canaleta para passar elástico menor? Nós vamos fazer a mesma coisa aqui, nós vamos arrematar aqui e vamos passando as canaletas. O elástico mais fino, é o que eu vou fazer, porque eu achei muito melhor o acabamento, fica mais bonitinha a peça, tá? Aí vai do gosto de cada um, olha, meu elástico é dessa medida. Então eu tenho que vir aqui e passar uma canaleta nessa medida. Vai ser mais ou menos aqui, ó, tá? Ó, eu vou usar um sabonete e vou fazer a marcação de onde eu vou passar a minha costura. Só uma marcação pra eu saber mais ou menos onde direcionar a minha costura, né? E o último eu vou fazer aqui, ó. Vai ser esse último de baixo, vai ser essa canaleta de baixo. Onde eu vou dar uma dobrinha e já vou dar um acabamento na última canaleta aqui, ó. Então, vamos lá passar então essa costurinha aqui e depois as costurinhas da marcação. Pessoal, então o que eu fiz aqui? Eu dobrei e passei uma costurinha em cima da primeira costura que eu já tinha feito aqui, fechando o nosso
a nossa canaleta. E nas marcações eu passei a costurinha. Eu vou fazer o que agora? Vou pegar meus grampos. Tô passando meu elástico, a medida eu já falei pra vocês, tá lá dentro, no seu molde ou na descrição do vídeo. Pessoal, se você quiser passar um elástico só mais largo, fique à vontade, tá bom? Tem gente que tá acostumado já a passar um elástico largo, e depois que o elástico tá colocado, passa uma costura no meio, também dá, tá? Eu já fiz assim também no moletom. Mas esse daqui eu quero ele desse jeito, que eu acho que assim fica muito mais bonitinho, tá? Então, ó, eu vou passar os três elásticos ali, três elásticos, três canaletas, né? E vou passar aqui, ó, com o meu grampinho. Eu vou colocar as três, até que as três estejam no limite para eu poder passar a costura aqui. Ó, ficou assim, tá vendo os três aqui? Eu vou ali na reta, vou passar uma costurinha aqui firmando. Aí eu vou terminar de passar o meu elástico. Na hora que sair aqui todos os meus grampos, vou passar outra costurinha aqui firmando. Vou segurar dos dois lados aqui o meu elástico. Ó, aqui eu vou espalhar então o meu elástico. Ele vai ficar assim, ó. Ó, pelo lado do direito, tá? Vai ficar assim, bem arrumadinho aqui o meu cos, tá? Uma coisa, pessoal, antes de pregar o cos, depois que você terminou de fazer esse pesponto, já põe o seu passante no lugar, porque eu esqueci de colocar o meu, tá? Então, se você esquecer, que nem eu, não tem problema de qualquer jeito. Abre bem aqui assim, ó, o elástico. Você vai posicionar ele aqui, ó, como se você tivesse, se ele tivesse ficando dentro do cos. E vai passar uma costura aqui no cos, ó, bem aqui na altura do cos, você vai passar. Dá um retrocesso e prende ele aqui. Ele tá bem em cima da costura do meio da calça, tá vendo? Aqui, pra dentro do cos, pra cima do cos, você vai vir aqui e vai prender seu passante bem aqui, ó. Ó, tá vendo? Aqui, o meio das costas, né? O passante você põe ele aqui, ó, tá? Aqui pra cima um pouquinho. Deixa eu só levantar minha agulha aqui. E aí, eu vou vir aqui na altura da costura que nós fizemos aqui, ó. Do nosso cos, ó. Eu vou vir aqui e vou dar um arremate aqui, ó. No começo, no final, ou faz várias vezes pra lá e pra cá, não tem problema não, tá? Vai ficar assim, tá vendo? Aí, você só vai pra colocar já no lugar, né? Você vira ele pra cima. Ó, aqui, ó. Eu gosto de fazer desse jeito, tá? Tem gente que gosta de fazer reto. Puxar isso aqui reto e deixar assim, do tamanho do cos. Eu gosto de dar uma folguinha. Porque tem alguns cintos que a gente usa, ou criança usa, que é mais grosso. Então, eu gosto de dar essa folguinha de nada. Aí, eu vou cortar mais ou menos aqui, ó. Só vou deixar o limite da dobra. Todos os passantes, pessoal, vai ficar maior, sempre, tá? Porque é pra fazer isso aqui mesmo, pra você chegar no tamanho que você quer. Você vai dar essa dobrinha aqui, ó. E vai colocar na mesma medida daqui, ó, de baixo, dessa linha de baixo aqui do meio da calça. Você vai vir sobrepor ele sobre essa costurinha que nós fizemos aqui do cos, ó. Tá dobradinho, olha que ele tem aqui, ó. Ele tá vendo? Ele tá levemente pra cima, ó. Tem uma folguinha pra poder passar aqui um cinto maior. E aí, você vai passar essa costura margeando a costura de cima, aquela primeira costurinha que nós fizemos, ó. Pera aí que vai escapar a minha linha aqui. Ó. Desce aqui e vem margeando, ó. Arremata, arremata. E pronto, ó lá. O seu cos traseiro tá colocado, tá? Eu gosto de colocar por dentro. Eu ponho aqui e depois eu passo o cos por cima. Se não der pra fazer, não tem problema. Desse jeito aqui também serve, tá vendo? Tá? Desse jeito também vai ficar igual. Mesma coisa, tá? Então, aqui o nosso passante das costas já tá colocado. Bom, então, coloquei meu passante aqui, né? E já deixei aqui arrumado. Ó, vou tentar jogar um pouquinho mais pra lá, porque se eu tivesse colocado o passante primeiro, eu tava aqui, eu não tinha nem espalhado esse meu franzido. Ele atrapalha um pouco, dependendo de onde você vai fazer, né? Então, ó, puxei pra lá mais ou menos o franzido. Vou vir aqui com a frente, ó, tá? Agora o que nós vamos fazer? Vai pegar essa parte aqui, direito da parte traseira com o direito da parte da frente. Direito com direito, tá? Vou posicionar essa lateral bem aqui no cantinho, igualzinho o biba, gente. Igualzinho outro short, tá? Bem aqui, bem na beiradinha mesmo, ó. Bem ali na costura. Você vem e cobre com essa parte aqui, ó. Tá? Aí nós vamos passar a costurinha, certo? Ó,
Vou passar essa costurinha aqui, vou arrematar e vou descendo até chegar lá o fim das pernas. Ó, até lá no fim das pernas, né? Só que nesse pedacinho aqui, ó. Aqui ele tá, ó, que ele tá encostado ali, ali na costura, ó. Tá bem encostadinho na costura ali, porque senão ele dá defeito, viu? Tem que deixar bem encostado na costurinha lá, tá? Aqui, ó, o que eu vou fazer? Essa parte aqui eu vou dobrar pra cima, assim, ó. Um pedacinho de nada, só meio centímetro, que é pra depois eu fazer acabamento do outro lado. E venho, passo a costura todinha até lá embaixo, arrematando no começo, arremato lá no final. Tá bom? Aí do outro lado, ó. Costurei do lado de lá, certo? Vou vir pra esse lado aqui. É a mesma coisa, ó. Nessa costurinha do cos da frente, eu vou encostar esse cos traseiro, ó. Aqui. Bem posicionado direitinho ali. Bem encostadinho mesmo. Eu vou cobrir. Fazendo um sanduichinho, certo? Vou começar arrematando aqui. Vou costurar até lá embaixo também. Só que aqui, antes de terminar o cos, eu vou deixar uma dobradinha pra cima. Tá certo que você vai costurar de um lado, e esse aqui você vai costurar do outro lado, vai estar de cabeça pra baixo. Não esquece que tem que dobrar pra cima e deixar essa dobrinha aqui pra fazer o acabamento. Olha, pessoal, então o que eu fiz? Eu fechei as laterais deixando, tá vendo o meu cos aqui da parte da frente, tá aberto? Eu fiz uma dobrinha de meio centímetro de cada lado e passei a costura normal até lá embaixo, tá? Aqui agora eu vou colocar meu acabamento. Vou aproveitar já e vou colocar as duas costuras aqui, ó. Vou juntar costurinha com costurinha aqui certinho. E vou passar a costura daqui de baixo, de uma ponta até a outra. Vem até aqui, vem até o meio, depois continua até o outro lado, arrematando no começo e no final. E já vou dar o acabamento também. Pessoal, então ficou assim as minhas duas laterais costuradas e com o meu acabamento de overlock. E o entre pernas também, ó. Passei a costurinha na reta, depois dei o acabamento na overlock. Agora, pessoal, nós vamos virar pro direito aqui, ó. Essa parte do cos, ó. Tá vendo? Por que que eu falo que é importante ele ficar nessa costurinha? Pra ficar retinho, tá? Senão ele vai dar diferença. Pra ficar bem retinho, tem que ficar certinho aqui na costura, encostado na costura quando você coloca, tá? Vou virar pro lado do direito ela aqui, que é pra gente ficar melhor de trabalhar. Eu gosto de trabalhar por esse lado, né? Se você gosta de trabalhar pelo avesso, também pode, tá? Então, ó, já tá praticamente pronto o nosso shorts, ó. Tá vendo? Aqui atrás, aonde tá o elástico, onde ele vai controlar e regular, né? Ó, cuidado, tá? Deixa sempre pra baixo aqui a nossa, o nosso, como é que chama? Passante, né? Ó, o que que eu vou fazer? Eu vou pôr aqui, colocar dentro da máquina, né? Vou pôr aqui nessa dobrinha que nós fizemos de meio centímetro. E vou vir pespontando toda a volta do quadril, toda a volta do nosso cos, ó. Arremata aqui no começo e venho puxando a costura bonitinho, tá? Pra ficar sempre arrumadinho. Vem até aqui e vai fazer o pesponto aqui nessa beiradinha aqui de cima, ó. Abre bem a costurinha, tá? Se for o caso, vai lá e passa no ferro essa costura aqui que nós fizemos. Deixa bem abertinho. Vai passando o pesponto na beiradinha, que nem nós fizemos aqui atrás, ó. Vai fazer aqui na frente, tá? Quando chegar aqui, para a agulha, vira o trabalho e vai descer assim. Certo? Desceu aqui. Aqui nós vamos dobrar essa parte pra dentro, ó. Vai dobrando pra dentro. E sobre a outra costura, a gente vai vindo passando, fazendo o pesponto, segurando esse cos aqui, tá? Vem pespontando bonitinho aqui, aqui até o final. Chega lá onde você começou, você arremata e terminou essa parte de cima do cos. Ó, pessoal, então eu passei o pesponto em toda a volta, tá vendo? Toda a volta do meu cos aqui na frente, ficou assim arrumadinho. Agora só falta, então, pra terminar de arrumar a frente, é colocar os passantes, tá? Do mesma forma que eu fiz daquela outra vez, eu deixei ele mais ou menos, vou deixar ele assim folgadinho, ó. Mais ou menos folgadinho. Vou passar mais ou menos um centímetro e vou cortar a sobra. Vou dobrar aqui, ó, certinho. E vou posicionar reto. Reto aqui, né? Vou posicionar aqui. Vou vir aqui, bem nessa linha que nós fizemos o pesponto, eu vou acompanhar e vou fazer um arremate aqui bem arrematado pra segurar esse meu passante. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Olha, pessoal, ficou assim, tá? Olha que gracinha já tá nos shortinhos, ó. Bolsinho, pregas, falso, falsa barguilha, né? Ficou perfeito, tá vendo? O cos ficou bonitinho e olha as costas. Aqui com o passante, tá? Agora nós vamos fazer, então, a barra italiana, porque o short está pronto. Seria uma barra simples, estaria pronto o nosso shortinho. Se você quiser usar como barra simples, também pode, tá? Vamos fazer, então, a barra italiana. Nós vamos fazer isso lá na máquina. Pessoal, então, barra italiana, tá? Tem várias formas de fazer a barra italiana e cada um faz de um jeito.
De repente você conhece a gel de outra forma e faz de uma forma melhor que a minha, tá? A minha é uma forma assim que a gente aprende, é bem industrial, porque como a gente fazia muita facção e tem que fazer rápido, é do jeito industrial, tá? Que assim é a coisa mais simples que tem, mais barra mais simples italiana que existe, eu acho. Tá? Então é esse o jeito que eu vou ensinar pra vocês. É, mas se você sabe de outra forma, se você sabe calcular direitinho, então faz do seu jeito que também vai ficar bom, tá? Essas medidas de todos os shorts, ele já foi com a medida certa, com o centímetro certo para cada idade, tá bom? É, lá tem tamanho do PP, que é de 3 meses, e vai até 10 anos. Então, do PP, que é 3 meses, até os 4 anos, nós vamos usar 4 centímetros. Vocês vão entender melhor conforme a gente for fazendo, tá? Então, ó, pelo avesso aqui, eu tô com o short virado pro direito, né? Mas essa costurinha aqui de baixo, ó, a sobra de costura nas laterais, eu gosto de jogar para as costas. Então, eu vou virar esse aqui deitado para as costas. Vou dobrar um pouquinho só aqui essa minha barrinha e vou fazer uma costurinha aqui no meio centímetro, tá? Ó, dobrando mais ou menos meio centímetro de olho, tá, pessoal? Não tô medindo nada, tá? Mais ou menos meio centímetro. Se o seu meio centímetro ficar um pouquinho maior que o meu, não tem problema, tá? Se ficar um pouquinho menor também, não tem problema. Tá bom? Só procura fazer do começo até o final do mesmo tamanho. Mesmo tamanho, tá? Sem deixar aqui grande, lá pequenininho. Sempre meio centímetro mais ou menos toda a sua volta, ó. Tá bom? Aqui. Terminei aqui e encontrei, certo? Ó, então já tá acabadinho aqui com uma volta, certo? Agora tem que prestar atenção nessa parte aqui, pra gente poder fazer a nossa barra italiana direitinho, direitinho do jeito que eu faço, tá? Ó, nas partes laterais aqui, né, onde tá a costura da lateral da coxa, da perna, nós vamos fazer assim, ó. Vamos pegar a nossa fita métrica, daqui pra frente vamos trabalhar com ela direto, e vamos medir 4 centímetros, ó. Vou dobrar aqui, e eu vou colocar os 4 centímetros, ó, tá 4 centímetros aqui, tá vendo? Veja, de novo. Olha lá. 4 centímetros, ó. Tá vendo? Se tiver um pouquinho desigual, você vem e deixa arrumadinho. Porque o importante é essa medida tá sempre exata em toda a volta. Porque senão vai retorcer a sua barra depois, tá? Então, ó. Medi 4 centímetros. E tá vendo essa costura aqui do direito? Tem que bater com a costura do avesso. Tá vendo? Elas estão seguindo uma linha lá, ó. Tá? Que daqui até lá. Certo? Vem aqui e prendo com o meu alfinete. Agora eu viro os shorts pro outro lado, ó, pro outro lado, no meio das pernas, ó. Vou fazer a mesma coisa aqui, vou vir aqui, vou dobrar, vou pegar minha fita aqui, vou dobrar 4 centímetros, ó, certinho 4 centímetros. Dobrei aqui, abri aqui direitinho, ó, vamos ver se tá certo, ó, 4 centímetros, opa, 4 centímetros certinho, né? Só vou colocar certinho de novo essa costura do direito com o avesso, aqui as duas juntas, e vou prender com um alfinete. Pronto, tá? Então, ó, tanto no meio da perna, como do lado de fora da costura da lateral do shorts, eu marquei 4 centímetros nos dois, ó, fechei. Tá vendo? Agora tem a parte das costas e a parte da frente. Eles têm que, aqui no meio, você tem que fazer bater também, tá? A costura. Então, vem aqui, ó, 4 centímetros, tá dando 4 centímetros certinho. Vem aqui e prende aqui com seu alfinete, aqui no meio. Aqui. Aí, vou virar ao contrário, shorts e a parte da frente, que ainda não medi, eu vou pôr ela ali. Vou colocar minha fita métrica e vou medir também, ver se dá os 4 centímetros. Tá menos, tá vendo? Ponha mais aqui, porque senão lá ela retorce, fica feio até. Então, tá aqui, deixa eu ver se tá certinho aqui. De lá de cima até aqui embaixo, 4 centímetros, tá vendo ali? Tá vendo, Júlio? Mostra mais perto, lá, ó. Tá vendo? Daqui da barra de cima até aqui embaixo tá dando meus 4 centímetros. Não repara minha fita métrica não, que ela é toda rabiscada. Tá? 4 centímetros, vem aqui e prende também com o alfinete, ó. Então, gente, ó, eu medi 4 centímetros deste lado, costurinha em costurinha, desse lado, costurinha em costurinha, e aqui no meio, as duas partes, tá? Agora eu vou colocar lá na máquina. 4 centímetros, tá? 4 anos. Quando passa pra 6 anos, já é 5 centímetros. Mas isso tudo eu vou deixar no molde pra vocês, tá? Ó, eu vou vir aqui então, ó, bem na beiradinha, tá? Tá vendo aquela costura de meio centímetro? Tá aqui embaixo, ó. Eu vou bem na beiradinha mesmo aqui, ó. Bem aqui nessa beiradinha, eu vou passar uma costura, ó.
A gente começa... Ah, peraí, gente, vou começar, vou soltar aqui, vou começar pelo meio das pernas. Então, aqui a gente vai abrir, né? Ó, já coloquei os quatro, vou abrir aqui no meio das pernas, ó. Bem no meio das pernas é que eu vou começar minha costurinha. Tá vendo que aqui tem essa costura de baixo onde nós fizemos aquela de meio centímetro, né? Eu não vou costurar nela, vou costurar aqui em cima, ó. Bem aqui onde eu comecei, tá vendo a costurar? É, a dobra, onde tá a dobra, ó. Então aqui eu arremato. Ó, o importante, lembra, deixar essa costura junto com a costura de lá, tá? Ela tem que seguir uma linha reta, as duas costurinhas, ó. E venho costurando, tá vendo? Se aqui por baixo der alguma folguinha, você... Assim, ó, espalha a folguinha pra você dar uma preguinha aqui e outra ali, pra não ficar acumulado num canto só, tá? E toda volta que você tiver uma dúvida, você vai lá e mede de novo com a fita métrica pra ver se tá certinho os 4 centímetros. Aqui eu vou tirar meu alfinete e continuo fazendo toda a volta, ó. Aqui, ó, tá vendo? Essa costurinha tem que bater, ó, um bichinho aí. Essa costurinha tem que bater daqui... Tem que bater aqui com o direito com o avesso, tá? E aqui, ó, se eu tiver alguma dúvida, de novo, lá, 4 centímetros. Sempre colocando e marcando, tá, pessoal? Sempre. Na medidinha que eu vou deixar pra vocês lá. Pra não ficar com a barra retorcida. Ó, parei aqui costurinha com costurinha, firmei lá minha agulha, virei de novo o trabalho, ó. Aqui tá dando folguinha, tá vendo na parte de baixo, ó? Tá dando uma folga. Se eu deixar no lugar só, vai dar um pregão, tá vendo? Eu vou espalhar ela aqui assim, ó, pra que esse franzidinho fique espalhado. Se tiver alguma dúvida aqui de novo, eu vou bater pra ver se tá dando 4 centímetros. Ela tá passando, ó. Descer pra baixo um pouquinho. Olha lá, 4 centímetros. Aqui. Aqui pra frente. E daqui até lá também, ó, vai ter alguma, vai estar uma folguinha, espalha bem esse franzido, tá? Vamos ver se tá dando os 4 centímetros aqui direitinho. Ó, você viu que foi maneirinho? Não tem segredo, dá pra quem tá começando a fazer também, faz devagarzinho, volta o vídeo, olha de novo, tá bom? Não tem segredo, é muito simplesinha de fazer. E o resultado é super bonito, porque, ó, o shorts, ele é igualzinho a qualquer outro shorts. Ele não tem nada diferente. O cos é igual, aqui tem uma falsa barguilha, aqui tem um bolsinho, tem preguinha, ele é muito engraçadinho, né? Bonitinho. Mas, cara, o que que muda de tudo é essa barra italiana. Então, vai lá, volta o vídeo, faz tudo de novo, tá? Pessoal, então agora o que que nós vamos fazer? Vamos pegar aqui dois alfinetinhos. Tá vendo aqui, ó? Terminei, né? Costurei. Aqui embaixo, ó, bem aqui na curva onde ficou embaixo de tudo, ó, aqui, ó. Tá vendo aqui onde acabou? Nessa parte aqui, eu vou abrir um pouquinho assim, ó, deixar ela frouxinha e bem na dobra, bem na dobrinha mesmo, eu vou passar um alfinete aqui, ó, pro lado de dentro, ó. Passar aqui e vou sair do outro lado. Pra marcar exatamente essa costura, essa dobra que deu aqui, tá? Não vai vincar não, porque senão depois você não consegue tirar no ferro. Tem tecido que marca e depois não sai, né? Ó, aqui. E aqui a gente marca, ó. Marquei, certo? Tá lá. Tá bem na dobra mesmo, tá vendo? Agora, com o meu dedão aqui, ó, e o meu indicador, eu vou vir aqui e vou fazer esse... Tá vendo essa costurinha que nós fizemos aqui em cima, né? Esse meu alfinete, ele tem que dar em cima dessa costura que nós fizemos. Então, eu vou vir aqui com ele, ó, vou abrindo a costura, vou fazendo assim com o dedo, ó, assim, ó, fazendo. Minha unha tá horrível, hein, gente? Que horror. E agora eu vou deixar ele assim, ó. Bem em cima da costura lá de baixo. Eu tô sentindo ele que a costura tá lá embaixo, ó. Venho aqui e prendo com esse alfinete, ó. No lugar, tá? Prendi esse lado. Do outro lado, na outra costura do outro lado, ó. Que nós colocamos também o outro alfinete. A gente vai de novo fazer isso aqui, ó. Até chegar naquela costurinha lá, ó. O meu alfinete, onde eu marquei a dobra, tem que chegar aqui, na costurinha. Ele tá exatamente em cima da costurinha que eu tô sentindo, tá? A gente sente contato mesmo. Vou tirar aqui meu alfinete e vou prender. Pronto. Ó, pessoal. Se eu esticar assim, ó, já vai estar dando a minha barra italiana, olha. Olha aí, tá vendo? Já tá dando a minha barra italiana, tá? Essa costurinha tem que ficar aqui, bem aqui mesmo. Dá licença. Ó, bem aqui mesmo, em cima, tá vendo? Aqui tá uma dobrinha, ó. Eu tô vendo que ela tá bem em cima da minha costurinha que eu fiz ali embaixo, ó. Tá? Eu vou até marcar aqui, ó,
com o alfinete, porque depois você tem que assentar com o ferro. É só no calor, tá, que a gente marca, é no vinco, tá, que a gente vai marcar essa nossa barrinha, ó. Tá vendo? Atrás, na frente, aqui ele tá preso, ó. Prendi aqui com o meu alfinete, certo? Pra não sair, não desdobrar, a gente vai passar uma costurinha aqui, ó. Lembra que nós deixamos ela no rumo, a de baixo no rumo da de cima? Então, a mesma coisa aqui, ó. Vou colocar aqui na minha máquina, ó. Tirar meu alfinete, né? Ele já tá dobradinho ali no lugar. E vou passar por cima da costura, que já tá aqui, e vou passar de novo a minha costurinha, olha. Bem em cima da costura que já tá. E olha que ela tá seguindo aqui em cima, tá vendo? Então eu venho até aqui, arremato. Se preferir voltar, você pode voltar pelo mesmo lugar. Eu só vou deixar, olha lá. Tá vendo? Você nem vê a costura que você fez, ó. Não dá pra ver. Porque ela tá dentro daquela costurinha que tava da dobra. Então a gente passa devagarzinho, você vai passar a costura, vai treinando aí. E passa a costura bem dentro daquela costurinha lá, ó. Tá? Você vai fazer isso, então, na lateral. E também vai fazer no entre pernas. Aqui, ó, no entre pernas. Vim aqui, vou tirar, ó. Arremata aqui. Dá um arremate aqui no começo, vem costurando por cima daquela costurinha que você já tinha feito. Vê se não tem nada por baixo, né, gente, pra não costurar nada junto. E aqui dá um arremate no começo e no final. Pronto, olha lá, tá vendo? Assim ela vai ficar presa. E o resto da marcação dela vai ser feita no calor, tá? Você vai passar no ferro e ele vai ficar feito no calor. Ó, eu vou deixar aqui os meus alfinetinhos aqui, ó, porque depois eu vou passar no ferro. Acho que nesse aqui nem vai precisar, gente, porque é percal, percal marca mesmo, tá vendo? Já tá ficando, ó, só passei a unha, só dá uma olhada, ó. Tá vendo? É isso aí, olha que barra maravilhosa, gente. Fica linda, não fica? Ó, isso aqui faz toda a diferença no seu shortinho, tá? Dá pra você fazer em outros shorts, tá? Dá pra fazer na barra de calça, lá embaixo, né? Bem bonita, bem pequenininha. Você pode fazer assim. Você pode fazer assim também aqui. Só que não esquece, né? Que aqui, você tem que deixar, quando você for cortar, você tem que cortar ela reta. Porque as calças, normalmente, ela entra pra dentro, assim, né? Diminui, né? Porque aqui a coxa é mais grossa, vai ficando a canela mais fina, né? Então, aqui você só tem que fazer ela mais larga. Pra aí, quando dobrar, ela tá do jeito, né? Agora eu vou fazer do outro lado a mesma coisa, tá? Olha, pessoal, como é que ficou, então, o nosso shortinho. Uma graça, né? Olha, um bolsinho. As crianças adoram bolso, né? Um bolsinho, duas preguinhas aqui. Um falso, uma falsa barguilha. Aqui nós temos os passantes, né? Então, essa semana, que é a semana de festa dos 10 mil inscritos, a gente vai fazer esses shortinhos e eu vou fazer uma túnica pra usar com ele. Ou pra usar com qualquer outra peça, né? Depois que acabar toda essa festa aí, lá na frente nós vamos fazer, então, um suspensório, a gravata borboleta e a boina italiana que eu já tinha prometido pra vocês, tá bom? Olha como é que fica por dentro, ó. Fica bem acabadinho, né? Fica muito bem feitinho, pessoal. Faz pra vocês venderem, faz pros crianças de vocês que vale muito a pena, olha. Tá? Então pega o jeito lá. Não é difícil, você viu como é facinho de fazer? Aqui a gente faz nas nossas confecções aqui pra trabalhar, pra fazer peças assim, sociais, né? Mas é em quantidade, né, pessoal? Então, por isso é que a nossa forma de fazer é um pouco diferente, tá? Mas, se você conhece outra forma de fazer, fique à vontade. Se quiser ensinar as colegas também lá no grupo, pode, tá bom? Essa aqui é a forma que eu achei melhor de fazer. A barra italiana, se você fazer desse jeito, né? E aqui, o acabamento do corte e tudo mais, foi o jeito que eu achei mais fácil de fazer, tá bom? Então, aqui, ó, atrás ficou bem franzidinho, tá vendo? Ele fica uma graça. Eu adorei esses shortinhos, tá? Vocês vão aproveitar bastante, porque a modelagem é bem grande, bem extensa. Essa é a nossa aulinha de hoje. E até a próxima. Amanhã vai ter mais, hein? Tchau, pessoal. Fiquem todos com Deus. Até a próxima. Tchau. Tchau, tchau, tchau. Até amanhã.